Deixa a dama de verde comigo. Houve um tempo em que você sabia por quem lutar. Mas entre Quan Chi e Crônica, você perdeu o juízo. Ajudei Raiden contra Shao Kahn. Ele me levou à ruína. Agora Raiden está fazendo isso com vocês. Fight! Deixa a dama de verde comigo. Houve um tempo em que você sabia por quem lutar. Mas entre Quan Chi e Crônica, você perdeu o juízo. Ajudei Raiden contra Shao Kahn. Ele me levou à ruína. Agora Raiden está fazendo isso com vocês. Fight! Não
não olhe por muito tempo. Deixa a Dama de Verde comigo. Houve um tempo em que você sabia por quem lutar. Mas entre Quan Chi e Crônica, você perdeu o juízo. Ajudei Raiden contra Shao Kahn. Ele me levou à ruína. Agora Raiden está fazendo isso com vocês. Fight. Vou tentar a sorte com Raiden. Chega de dançar com os mortos. Raiden disse que a fonte de almas fica no subterrâneo. Por aqui. Esse é o covil do Goro? Sem o Goro, ainda bem. Shang Tsung me manteve preso aqui, no meu primeiro torneio. Nunca achei que voltaria. Consegue lembrar onde a fonte de almas fica? Não sei dizer. Eu tava no bagaço. A memória tá nebulosa. Aquela coroa. Aposto 5 pratas que é da Crônica. Ela está em armas.
estão vigiando aquela coisa. Vamos pegar aquilo antes que o guarda dela volte pra ver. Eu nunca saí. Saber quem é? O primeiro Sub-Zero. Scorpion arrancou a espinha dele. Deixou lá em cima, na velha sala do trono de Shang Tsung. Um evento que a nova era apagará da história. Aguenta aí, Jack. Eu dou conta. Tirou seus braços, mas não terminou o serviço. Falou tudo. Sou durão assim mesmo. Fight! Chega dessa bobeira de nova era. Não vai reescrever a história. Vendedores escrevem a história. E eu nunca perco. Fight! Oh!
mais uma? Deixa a história com a gente. Venha. Vamos pegar aquilo e sair logo daqui. Chance pra adivinhar. Pai, seus braços! Isso parece o design da Crônica. O que tá fazendo? Te dando a vida que você merece. Mas destruindo o universo? Reiniciando ele, não destruindo. Quando fui corrompido. Os anos que perdi. As coisas que fiz. Sua mãe me salvou. Mas eu nunca fui o pai que você precisava. Você tá viajando muito, cara. Você criou uma filha incrível. É uma excelente soldada. Ela não deveria ter sido uma soldada. Nunca quis te ver aqui, correndo esses riscos. Se não tivesse desmoronado, você nunca teria entrado para o exército. Não é por isso que eu me alistei, pai. Te peço. Dê essa coroa para mim. Não quero ferir ninguém. Isso não pode estar acontecendo. Pra trás, menina. Não gostaria de lutar com meu pai. Que tal mantermos isso entre eu e eu mesmo? Nunca achei que eu iria tão fundo. Você não imagina o quanto fica ruim. Perder os braços foi apenas o começo. Sei que você sofreu. Ainda sofre. Mas não traz sua unidade. E com certeza não traz sua família. Fight! Para acompanhar. Ter um jeito de consertar as coisas. Ele apagou, mas vai ficar bem. Como você tá? Confuso. Idem. Não podemos deixar ele. Vamos tirar ele e a coroa daqui. Se eu nunca voltar aqui, ainda vai ser pouco. Nem me fala. Mortais! Entreguem a coroa de Crônica e o Jackson Briggs mais velho. Ninguém sairá ferido. Sem chance. Sabemos que traiu os deuses ancestrais, Cetrion. Crônica precisa restaurar o equilíbrio que o Raiden destruiu. Não veem que ele é o vilão dessa história? Pelo menos ele a gente conhece. E damos conta de um deus? Cassie derrotou o Shinnok. Mas só porque os Cages nasceram com poderes mágicos. Talvez a gente também tenha magia.
Peço que se rendam. A resistência aumentará seu sofrimento. Não posso deixar que... Não tenho que discutir. Sua mente é frágil para usar a arma de Crônica. Pela sua segurança, retire-a. Não é hora de segurança. É hora de agir. Fight. Sem esforço, sem recompensa. Pode morrer de inveja, Cassie Cage. Eu avisei a todos! Meros mortais não podem controlar a coroa! Não queria fazer mal, mas agora vocês me obrigam. O que você está fazendo? Dê-me a coroa e pouparei a vida dela. Não! Não dê a coroa! Vai! A vida dela está em suas mãos. Ninguém aqui quer ferir ninguém. Por favor, não deixe isso acontecer com nossa filha. Droga! Traga a Jack aqui de volta. Pai, como pode fazer isso comigo? Não estou fazendo isso contra você, Jack. Mas sim por você. Eu te amo. Crônica aguarda nosso retorno. Vamos! A luta não acabou. Isso nos levará à nossa libertação. Sou grata aos dois.
Sinto uma apreensão, Jackson Briggs. Não costumo estar cercado por tantos rostos amigos. Somos aliados improváveis, unidos por uma mesma causa. Não se preocupe. Liu Kang, Kitana, e os exércitos prontos? Estão a caminho. Kitana e eu vamos cuidar que eles cheguem como planejado. Excelente. Tantas almas, tanto tempo. Conforme minha força aumenta, a nova era fica mais próxima. Os relatos de Jacqueline Briggs, as atitudes do pai dela comprometeram nossa situação. Eu sei, eu não acredito que ele fez isso. Mesmo se acharmos a fortaleza, o poder da crônica já deve superar todo o nosso potencial reunido. Talvez a gente devesse usar um amuleto de Shinnok. Não podemos, Cassandra Cage. Já vi o que pode fazer com ele. Você conseguiu deter um exército inteiro. E nem estava com a sua força total. Não quero me arriscar à tentação do poder sombrio. Eu o sinto me chamando. Apesar das vantagens da crônica, temos que atacar assim que descobrirmos a fortaleza. Faz muitas horas que os grão-mestres não dão notícia. O que a gente faz se eles não voltarem? Se não voltarem, perdemos as esperanças. Devem estar indo para a Fortaleza de Crônica. Verdade. Mas por que não usam a frota da Kalon? A ponte esgota o poder dela. A frota pertence a Kalon. Só ele é capaz de comandá-la. Se a frota não partiu, significa que ele não ajudará a Crônica. Nesse caso, talvez ele ajude. Está em casa, talvez recebendo convidados indesejados. Volte ao plano terreno. Avise que já o encontramos. Vamos iniciar assim que eu voltar. Tem certeza de que o Caron nos ajudará? Não, mas ele é a melhor opção. Deveria ter ajudado a Crônica. Agora irá sofrer, Garon. Eu sou imortal, Ventura. Ninguém pode me matar. Este ser só precisa te impedir de transportar os inimigos de Crônica. Primeiro, Shinnok. Agora, Crônica. Só causas perdidas. Este ser garante a proteção da colmeia. Você não salvará o Shirahil. Fight. Ah!
Shirai Ryu não vão acabar. Seu clã de impostores certamente acabará. Eu restaurei o Shirai Ryu. Ergui um clã que nunca foi tão forte. Usando como base impostores e forasteiros, Crônica me contou tudo. Não existe Shirai Ryu. O massacre do clã exterminou todos. Crônica reviverá os verdadeiros Shirai Ryu na nova era. Não confie na Crônica. Ela usa essa raiva para te escravizar. Assim como Quan Chi fez. Eu abandonei minha raiva. Isso me salvou. Se quiser se salvar, faça o mesmo. Fight! Sua real motivação não é o orgulho do Shirai Ryu. É sua esposa e filho. Harumi e Satoshi foram tirados de mim. Foram mortos. Tudo o que importa é poder vê-los de novo. Temos a mesma dor. Fui ao inferno para isso acabar. Mas a nova era da Crônica não é o remédio. Ela quer ressuscitar Shinnok. O mesmo demônio que causou a morte da nossa família e clã. Não podemos permitir isso. Quando recuperei os Shirai Ryu, eu jurei ao clã que protegeria o plano terreno. Me ajude a cumprir a promessa. Agora você morre! Raiden está nos Jardins Ardentes. Peça ajuda a Caron. Leve o exército do Raiden à fortaleza. Urgente. Dou a minha palavra. Os novos Shirai Ryu têm honra, decoração, não sangue que os torna guerreiros. Seus mestres Shaolin estão prontos? Eles lutarão até o último homem. Provavelmente é o que vai acontecer. Não haverá luta alguma se o Caron não nos ajudar. Já tem alguma notícia do grão-mestre Hasashi? Não.
E se isso não mudar rápido, eu vou voltar para o submundo. Scorpion errado. Isso não é nada bom. Pegue o Raiden. Os Jardins Ardentes. Erguidos. Os Jirai Ryu de fato voltaram. Por que está aqui, Scorpion? Cadê o Grão-Mestre Hasashi? Ele morreu. E agora você veio para acabar conosco. Compreendo sua desconfiança, mas vim aqui para ajudar você. Isso é impossível de acreditar. Fight! Engana sobre minhas intenções. Quem enviou você aqui, Scorpion? O meu eu do futuro morreu. Estou aqui porque ele pediu. O Grão-Mestre Hasashi te enviou? Vou honrar seu último desejo. Caron levará seus exércitos à Ilha de Crônica. Temos que partir agora. Você tem provas da oferta do Caron? Só a minha palavra. Suas palavras não valem nada. No torneio, acreditei que você pouparia Bi-Han. Mas você me traiu. Um erro provocado pela raiva. Eu busco redenção. Mentira, Scorpion! Você é um escravo! E Crônica é sua mestra! Fight!